Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Hoje eu venho trazer para vocês como fazer um controle de temperatura com um Arduino e um Mixly. Esse controle ele vai ter os botões para fazer a variável, né? Onde eu vou definir uma temperatura e o sensor, o LM35. Então vamos lá. O que a gente vai precisar definir? Os pinos de entrada, correto? Vamos. Pegar os pinos para a gente definir. Conforme eu falei nos outros vídeos, eu posso duplicar o bloco aqui já. Vamos usar o pino 2. E o pino 3 com o resistor interno, tá? Beleza, já definimos os pinos agora. Eu posso criar variáveis. Como vocês sabem, a variável vai encurtar o caminho do nome grande, que vai ser o sensor. Vou pegar ele aqui, o LM35. Como vocês podem ver, ele é um nome bem grande para ficar digitando várias vezes. O que eu posso fazer? Criar uma variável para ele. Defino ela como local. Eu vou botar a M0. Opa, vou botar maiúsculo. A M0. Eu defini uma variável como a M0. Na próxima vez que eu for usar a leitura do sensor, eu não vou precisar digitar analógico IB A0. Não, eu vou digito a M0. Ou pego o bloco de variável, né? Como vocês podem ver aqui, ó, foram criados dois blocos. Vamos usar um bloco de função especial. Onde eu vou dar um nome para ele, que ele vai ser a variável do valor que eu quero definir. Minúsculo. Vamos botar como x igual a 0. Pronto, definido. Como vocês sabem, quando o Arduino é desligado, ele perde os valores. Então, quando vocês vão dar um exemplo, uma temperatura de 40 graus para ele controlar, quando vocês desligarem ele vai voltar zerado. Então, nesse caso, a gente vai usar a memória EEPROM dele para a gente fazer a leitura e a escrita dos valores que vocês vão pré-definir nele. Vamos usar aqui um exemplo que eu fiz para mim para testar como funciona. Eu botei o valor 10, que vai ser o endereço dele, que vai estar salvo no valor x, tá? Mas eu tenho que criar outra variável primeiro, tá? Enquanto eu não posso botar, eu tenho que criar a função do bloco para me adicionar, aumentar ou diminuir o controle de temperatura. Se eu pegar esse cara aqui, que faz a adição, como eu expliquei na aula passada, no vídeo passado, eu tenho duas opções: ou ele adiciona ou ele subtrai. Então vamos definir ele aqui como x, que
que é para definir esse x aqui em cima. Agora nas variáveis ele já está criado. Pronto. Ele vai ler no endereço 10 o valor salvo na variável x. Vou deixar ele voando por enquanto por aqui, porque a gente vai ter que continuar o programa. Vamos definir o nosso LCD. A gente vai em monitor, LCD, vamos usar o bloco dele aqui, 16x2. Esse LCD eu tenho duas funções, duas versões, 16x2 ou 20x4. E eu tenho um 16x2 aqui, que eu liguei no endereço 20. E nos respectivos pinos A4 e A5. SCL e SDA, comunicação serial. Serial I2C. A gente vai definir agora os valores, né? Como vocês viram aqui em cima, quando eu puxei o bloco, aqui ele já fez todas as funções do sensor. Ele vai multiplicar a entrada na lógica do Arduino por 0.488 para chegar no valor da temperatura real. Eu não preciso procurar mais esse valor. Dentro do próprio bloco ele já traz tudo para mim. Só que como eu criei uma variável, esse valor vai estar armazenado dentro da variável. Então vamos continuar. Como vocês podem ver, a gente tem dois modelos para trabalhar com LCD, né? Aqui eu já defino as duas linhas do LCD, mas sem nenhuma coluna, nada. E aqui eu defino uma linha e uma coluna. Então a gente vai pegar esse daqui mesmo. Aí depois é a critério de vocês. Porque o que que eu posso fazer nele? Numa das linhas eu posso botar a temperatura programada e na outra a temperatura real. Só para vocês entenderem, vamos fazer uma funçãozinha aqui. Texto. Tem vários blocos de texto, mas nós vamos usar esse daqui. Vamos inserir ele aqui, ó. Tirar esse. Duplicar ele. E excluir esse. Então vamos botar aqui, dar um exemplo para vocês. Temp, maiúsculo, temp, programada, temp, temperatura programada. Ele vai ter uma variável que seria essa variável x aqui. Ele vai apresentar um valor, espaço igual espaço. Aí o que acontece? Ele vai ficar com um nome e os espaçamentos certos, senão vai ficar tudo junto. Embaixo a gente vai botar temp, temperatura real, espaço igual espaço. Pronto. A temperatura real a gente vai na variável AM0, porque ele já deixou toda a matemática pronta para apresentar o valor. Então eu vou ter dois valores no meu LCD. Se vocês tiverem alguma dúvida, podem deixar nos comentários, tá?
Opa, aqui eu esqueci. Linha 2, coluna 1, linha 1, coluna 1. Eu uso cada bloco independente, porque se eu precisar botar mais algum texto, inserir alguma coisa no final, vamos supor, da temperatura, quiser botar o símbolo de graus, eu posso incluir ele e dar a linha e a coluna que ele vai ser colocado. Se eu usar o bloco que já está pronto, eu não consigo fazer isso. Então vamos continuar. Agora a gente precisa fazer o controle. Vocês podem ver, eu tenho um if padrão, mas ele tem uma configuração interna. Eu consigo inserir dois blocos. Esses dois blocos que estão aqui, ó, na parte cinza, eu posso arrastar eles aqui, ó. Pronto. Eu já inseri um C e um C não. Aí eu clico de novo aqui, pronto, ele fechou. O que vai acontecer? Vamos botar este valor. Opa, esse é um bloco futuro. Então não vou precisar dele agora. Para apagar é a mesma coisa. Eu tiro ele dali, ele volta ao normal. Esse aqui vai ser, esse bloco que eu mostrei agora, por engano, ele vai ser usado depois para controlar a saída, a relé, a saída transistor, enfim. Pino que vocês definirem, ele vai controlar se ele vai só acender um LED. Pronto. Aqui seria a linha da variável, o X0. O X, desculpe. O X que vai estar aqui. Vamos inserir um tempo. Porque se eu não botar um tempo aqui, o que vai acontecer? Quando eu apertar o botão uma vez, ele pode correr muito rápido os valores. Então, qualquer toque no botão, eu posso fazer tipo de 0 a 30. E eu não quero de 0 a 30, eu quero de 0 a 20, eu quero parar em 20. Só que eu não vou ter um controle. Então aqui vai ser isso. Vocês vão definir na hora. Eu vou botar um valor de 50 aqui, seria 50 milissegundos. Então se eu precisar, é um número muito alto, 50 milissegundos ele corre mais rápido os valores. E 50 milissegundos eu consigo acertar mais fácil também o valor dele. Beleza, aqui está faltando ainda a gente inserir os pinos. Valores lógicos agora. O que que acontece? Como vocês estão vendo aqui em cima, eu tenho o pino 2 e o pino 3 configurado como pull-up, com resistor interno. Aí eu pego aqui o valor da digital, né? Já vamos duplicar ele, que eu vou usar embaixo também. Na verdade, eu não preciso duplicar. Vamos excluir ele. Fica mais fácil duplicar o bloco inteiro depois. Vamos selecionar o pino 2 e escolher um valor. Eu tenho um bloco aqui que eu consigo inserir valores aleatórios. Então, o que acontece? Sem nada conectado no meu pino 2, o valor dele está em 5 volts. Quando eu conectar, quando acionar o meu botão, o valor dele vai vir para zero. Então o Arduino vai ler e vai entender que o pino 2 é igual a zero, ele vai adicionar um valor aqui. Pino 2 sendo diferente, ele não faz nada. Agora sim, a gente duplica esse bloco inteiro. Pronto, eu dupliquei ele inteirinho. O que acontece? A gente só vai vir aqui mudar os valores. 3 menos. Pronto, eu já tenho a variável para adicionar
para aumentar ou diminuir a temperatura. E já tenho ele armazenado, quer dizer, ainda não tenho armazenado em memória, eu estou só fazendo a leitura da memória. Só que eu não escrevi na memória ainda. Então a gente vai vir na parte de memória de novo. E vamos pegar o bloco de gravação. O que acontece? Toda vez que eu fizer alguma coisa no ciclo do programa, ele já vai estar escrevendo na memória do Arduino. Então aqui mesma coisa, a gente manda ele gravar no bloco 10 e pegamos a variável x de novo e colocamos ela aqui. Então, quando eu desligar, acabar a energia, qualquer coisa que acontecer, eu resetar o Arduino, esse valor armazenado na EEPROM no endereço 10, o valor x vai ficar permanente ali. Depois eu vou mostrar no Arduino, vou fazer uma gravação do Arduino para vocês verem como funciona. Pronto, até aqui eu estou lendo a temperatura do Arduino do LM35 e estou fazendo. Eu estou ajustando o valor da temperatura que eu quero e apresentando no LCD. Só que a gente vai precisar de um bloco para acionar a saída do um pino de saída do Arduino. Então a gente vai vir em controle de novo. Vamos botar um setup. Ó, vocês podem ver que eu clico seguro, eu movo ele. Eu posso diminuir o zoom, mas não preciso. Eu consigo mover ele para continuar o meu programa. Então, o que que vai acontecer agora? A gente vai usar lógica. Se não me engano, é esse bloco aqui. É. Eu tenho igual, diferente, menor, menor igual, maior e maior igual. A gente pode usar o maior ou o maior igual. Isso vai de vocês. Ou posso usar o menor. Vamos botar esse bloco aqui. Vamos pegar só o maior. Porque quando ele estiver na temperatura, ele ainda vai estar ligado. Quando ele pulou para o próximo passo, ele desliga. Vamos dar um exemplo. Se vocês programaram aqui com 40 graus, quando estiver com 40, ele vai estar ligado. Quando chegou em 41, ele desliga. Vamos pegar a variável, a N0. Que vai ser o sensor de temperatura, a leitura e a outra variável que é o que eu programo. Então, se a entrada na lógica for maior que o valor que eu programei, eu vou mandar ele fazer a função. Agora sim, a gente vai usar essa função aqui. Pronto. O que acontece? Vamos dar um exemplo do pino 13. Pino 13, aqui. A gente duplica ele. E colocamos ele para low. Então eu tenho lá o controle de temperatura. Se a minha entrada na lógica, o meu sensor de temperatura for maior que o valor selecionado nas teclas, ele liga o relé. Se ele for menor, ele desliga o relé. Eu posso inverter aqui. Se ele for maior que o valor digitado, ele
desliga. Se não, ele liga. Isso é usado para controle de temperatura. Pronto, pessoal. O meu programa está pronto para controlar a temperatura. Eu não fiz menu, não fiz nada ainda. Futuramente eu quero fazer um menu para ele. Quem trabalha com elétrica industrial, automação industrial, sabe que nos controladores existe um menu de configuração. Uns são mais básicos e outros são mais complexos. Então eu posso definir esses valores na hora. Bom, agora o que a gente vai fazer? Tá pronto aqui. A gente pode compilar para ver se existe algum erro. O meu aqui embaixo já tinha alguma coisa escrita, que eu tinha feito um teste com o LM35 para ver se não ia dar nenhum tipo de erro. Eu vou pausar o vídeo agora e volto quando estiver pronto. Descarregado com sucesso. Agora eu vou montar o Arduino para vocês verem como é que ele ficou e como é que ele está funcionando. Bom, pessoal, eu esqueci de botar aqui no final o delay e o clear do LCD. Então eu só vou inserir ele agora. Pronto. Vamos compilar ele de novo. Ao mesmo tempo que eu estou compilando, eu já estou fazendo o upload dele. Como vocês sabem, se eu não fizer isso, quando der um problema, problema não, quando ficar valores abaixo de 100, por exemplo, ele vai ficar travado com um zero no final. E gravação feita com sucesso. Agora eu vou mostrar ele na prática mesmo. Bom, pessoal, protoboard, display, estou usando um potenciômetro no lugar do LM35 e o Arduino. Protoboard tem os dois botõezinhos mais o LED com o resistor. O LCD I2C, os quatro fios dele, potenciômetro com três fios. Nos outros vídeos eu deixei esquemas de ligação, se vocês quiserem dar uma olhada. Agora vamos fazer aqui, ó. Vou apertar o botão, menos, se eu apertar e segurar, podem ver que ele está correndo os números, né? Eu soltei, ele para. Se eu fazer a movimentação do potenciômetro, ó, conforme eu giro, eu vou aumentando o valor. Quando ele chegar em 217, ele vai acender o LED. Ó, acendeu o LED aqui. E acendeu o LED da placa. Vou aumentar ele. Apagou o LED da placa e apagou o LED da protoboard. Os dois estão interligados. Se vocês olharem. Bom, pessoal,
Por hoje o vídeo é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do exemplo. E no próximo vídeo eu quero ver se eu implemento ele com o menu de funções. Como todos sabem, todos não, né? Os eletricistas, o pessoal que faz automação, ele tem um menu de configuração. Então eu quero ver se eu consigo implementar esse menu para o próximo vídeo. Obrigado a todos e até o próximo vídeo.